queridos. Queremos saudá-los com a graça e a paz. Sejam todos muito bem-vindos aqui essa noite. Queremos juntos louvar e adorar o nome de Jesus. Aleluia. Jesus é o Rei dos Reis. Uma canção que vem do céu, um só nome exaltar. Com anjos cantamos que Jesus é o Rei dos Reis. Para que o mundo ouça, cantamos teu nome. Para que o mundo veja, erguemos teu nome. Bradamos, Jesus, pro mundo te conhecer. Uma canção pro mundo ouvir, o seu nome a declarar. E uma voz cantamos que Jesus é o Rei dos Reis. Que vem do céu, o seu nome exaltar. Com anjos cantamos que Jesus é o Rei dos Reis. Para que o mundo ouça, cantamos teu nome. Para que o mundo veja, erguemos teu nome. Bradamos, Jesus, pro mundo te conhecer. Para que o mundo ouça, cantamos teu nome. Para que o mundo veja, erguemos teu nome. Bradamos, Jesus, pro mundo te conhecer.
quem nos salvou. Dançamos, dançamos pelo seu amor. Cantamos, cantamos a quem nos salvou. Dançamos, dançamos pelo seu amor. O medo e a morte ele venceu. Com sua vida ele nos encheu. Gritamos alto pro mundo ouvir. Vivo está, vivo está, vivo está. Você é a luz do mundo. Você é a luz, yeah. Levamos a luz ao mundo. Você é a luz. Você é a luz do mundo. Você é a luz, yeah. Levamos a luz ao mundo. Você é a luz. Esmagado pelos meus pecados, pagou meu preço de dor. O sangue inocente por mim derramado é a maior história de amor. Debaixo dos seus pés o inferno e a morte, sua obra completa por mim. No terceiro dia se moveu a terra, seu corpo não
estava ali. A história da cruz, minha história mudou. Sangue de Jesus me salvou. Tudo pago foi, nada devo mais. Sim, me salvou, aleluia. Seu corpo esmagado pelos meus pecados pagou o meu preço de dor. O sangue inocente por mim derramado é a maior história de amor. Da cruz, minha história mudou. O sangue de Jesus me salvou. Tudo pago foi, nada devo mais. Se me salvou, aleluia. A história da cruz, minha história mudou. O sangue de Jesus me salvou. Devo mais, se me salvou, aleluia. A história da cruz, minha história mudou.
morte, nem a vida, nem a altura ou profundidade podem me afastar de ti. Louvamos, papai. Obrigado, pai. Obrigado, porque o Senhor nos amou e o Senhor nos ama. Obrigado, pai, porque nós fazemos parte de uma grande família, a família de Deus. Obrigado, pai, porque o Senhor ama cada um de nós de forma incondicional. O Senhor nos ama porque o Senhor é amor. Não importa o que fazemos ou deixamos de fazer, o Senhor nos ama, porque o Senhor decidiu nos amar. Obrigado, papai. Obrigado porque o Senhor deu o seu único filho, Jesus, para morrer em nosso lugar. E nós morremos juntamente com Ele e ressuscitamos. E hoje nós habitamos em Cristo Jesus, numa posição de justiça, num lugar de amor, num lugar onde tudo é perfeito, num lugar onde usufruímos da vida plena de Cristo Jesus. Obrigado, Pai, porque o Senhor deu de graça todas as coisas juntamente com Cristo Jesus. Obrigado, Pai, porque nós podemos caminhar usufruindo de tudo que é nosso por direito, de tudo que é nosso por herança. Obrigado, Pai. Obrigado porque Satanás e seus demônios foram colocados debaixo dos nossos pés.
E eles não têm autoridade sobre a nossa vida, porque nós temos autoridade para usar o poder de Deus através de Cristo Jesus. E nós podemos dar ordens a anjos, a demônios. Nós podemos, com autoridade, mandar eles saírem, porque nós temos autoridade em Cristo Jesus. Obrigado, Papai. Obrigado pelo Teu amor. Obrigado por esse culto, Pai, que oferecemos a Ti. Obrigado, Pai. Obrigado, Pai. Em nome de Jesus. Amém. Ele é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação, pois nele foram criadas todas as coisas, no céu e na terra, as visíveis e as invisíveis, sejam tronos, sejam soberanias, poderes ou autoridades, todas as coisas foram criadas por ele e para ele. Ele é antes de todas as coisas, e nele tudo subsiste. Ele é a cabeça do corpo, que é a igreja, é o princípio e o primogênito dentre os mortos, para quem tudo tem a supremacia. Pois foi do agrado de Deus que nele habitasse toda a plenitude, e por meio dele reconciliasse consigo todas as coisas, tanto as que estão na terra quanto as que estão nos céus, estabelecendo a paz pelo seu sangue derramado na cruz. Amém. Aplauda o nosso Pai Celestial, ele é digno. Aleluia. Aleluia. Boa noite, amados. Tudo bem com vocês? Uma alegria ter vocês conosco nessa noite. Vocês que nos assistem também pelo YouTube, Facebook. É um prazer, é uma honra ter vocês nos acompanhando. Você que vai assistir mais para frente. É uma alegria. Vocês podem se assentar. Mais uma vez, em nome do Cícero e da Patrícia, do Ministério Aba Jovem, sejam todos bem-vindos nesse culto de jovens Aba Jovem. Antes de prosseguir, eu tenho alguns recadinhos para vocês. Amanhã temos culto drive-in, às 10 horas, e 18 horas culto aqui na igreja com inscrição. Faça sua inscrição pelos grupos de WhatsApp ou pelo Facebook. E também, sábado que vem, temos o aniversário de 10 anos da ABA. Aleluia. Comemoramos os 10 anos lá em março, mas devido às circunstâncias, tivemos que adiar. E glórias a Deus, agora vamos celebrar como igreja, como corpo, como família. E será sábado e domingo que vem. Daí vai ocorrer, devido à limitação de público que temos que ter. No sábado nós teremos dois cultos à noite. Teremos às 18 horas um culto e depois às 19h30. Só que tem que fazer inscrição nos dois. Teremos o pastor Pio Carvalho no sábado aqui, ministrando nos dois cultos. E vocês têm que fazer a inscrição. O link da inscrição vão disponibilizar essa semana pelo grupo de WhatsApp, quem está naquele grupo geral da ABA, ou pelo Facebook. Se acaso você entrar no Facebook e não achar, pode mandar uma mensagem lá, que vai ter alguém te auxiliando. E no sábado, você não pode participar dos dois cultos. Você vai fazer a inscrição de um culto, vai vir participar, louvar a Deus, receber uma palavra maravilhosa. Daí depois você vai para a sua casinha e assiste online, porque vai ser transmitido online. Para a gente oportunizar para mais pessoas estarem assistindo. E no domingo, culto drive-in, também com a temática dos 10 anos. E de noite também culto aqui, daí vai ser um culto só, mas tem que fazer aí. Então vejam lá, façam sua inscrição, tá bom? E é isso. Agora vamos para dízimos e ofertas. Quero ler um texto lá de Filipenses. Pois nós é que somos a circuncisão.